Olá pessoal, eu sou Marina Ferreira e hoje vou ensinar vocês uma receita aqui incrível para o seu café da manhã, lanche da tarde. Vocês vão amar essa receita. Aqui eu tô cortando uma banana, uma só, tá? Vou dividir ela aqui em três, ó. E uma dica, quanto mais madurinha essa banana tiver, mais gostoso vai ficar aí a nossa receitinha, porque vai realçar o sabor da banana, o docinho da banana. E lembrando que aqui a minha frigideira, ó, tá untada com manteiga, tá bom? Eu vou dividir essa aqui, ó, só mais uma vez, para preencher a frigideira, tá? Aí, ó, quanto mais madurinha ela tiver, a minha nem tá tão madura assim, mas quanto mais madurinha tiver, mais vai realçar o docinho aí. Agora nós vamos reservar para fazer o restante dessa receita. Agora, olha, coloquei aqui no recipiente uma banana. A gente vai amassar ela bem amassadinha, igual se fosse uma papinha, né? Ó, lembrando, quanto mais madurinha, mais gostosa vai ficar aí para realçar o doce. Pessoal, isso aqui é uma receita excelente para quem tá fazendo dieta, quem quer emagrecer, quem tá treinando. Uma receita boa aí, ó, sem glúten, sem lactose e é facinho demais, que é melhor ainda, né? Receita fácil, prática, poucos ingredientes que todo mundo tem em casa, né? Amassou aí bem amassadinha, eu vou colocar uma pitadinha de sal, que é só para realçar o docinho da banana, tá bom? Agora nós vamos acrescentar 3 colheres de sopa de farinha de aveia, farelo de aveia. Se você tiver aí aveia e triturar ela, também vai dar certo, tá bom? Ó, 3 colheres de sopa. Vou misturar aqui. Já misturei bem e agora eu tô batendo aqui, olha, 2 ovos. Tem pessoas que costumam sentir gosto de ovo nas receitas, né? Então, quem quiser, pode peneirar esses 2 ovos antes de colocar aqui na receita, tá bom? Ó, acrescentei 2 ovos. E agora, mais 2 colheres de sopa de farelo de aveia, farinha de aveia, o que você estiver utilizando aí, tá? E vamos misturar novamente. Vou acrescentar 1 colher de sobremesa de canela em pó. Vai dar um sabor incrível aí na receita. E se você quiser, pode colocar mais também, tá? Fica ao seu gosto. E o bom, pessoal, é que a canela ajuda aí a acelerar o metabolismo, né? Além de deixar a receita com sabor aí incrível também. O cheirinho já vai subindo, hein? Tô doida pra experimentar com vocês. Misturou bem. Vamos acrescentar aí 1 colher de chá de fermento químico em pó. Pessoal, dê sempre preferência para colocar esse fermento no final da sobremesa, ou no final da sua receita, tá bom? Vamos misturar bem. Com a misturinha pronta, nós vamos jogar ela aqui, ó, despejar ela sobre as bananas. Olha só como que rende bastante. Olha, gente, mas vai ficar bom demais essa receita, hein? Porque pelo cheiro já tá incrível. Olha, já trouxe aqui pro fogão. Vamos levar a fogo médio e tampar. Fica de olho aí, é só alguns minutinhos, tá? E quando você colocar a mão aqui assim por cima, olha, já dá pra encostar, tá na hora de virar, hein? Eu já volto assim que assar a parte de baixo. Olha aí, pessoal, já tá na hora de virar. Virei, vou tampar e deixar mais uns minutinhos para terminar de assar o outro lado. Vamos passar aqui para o prato. Olha como que fica massinho. Ai, gente, que espetáculo! Olha só que belezura! E assim, sinceramente, a casa tá
toda cheirando. Vou partir aqui para vocês terem noção quanto que isso aqui tá gostoso e macinho. Olha aqui, como que fica super macio, gente. Nossa, fofinho demais. Eu queria que vocês estivessem aqui para estar sentindo o cheiro dessa delícia. Olha, muito fofinho, saboroso. Sabe o que eu tô pensando aqui? É uma ótima opção de pré-treino. E se você não aguentar comer, olha, que serve tranquilamente 2 pessoas, né? Se você não aguentar comer, pode guardar aí, olha, para consumir no outro dia. Olha, eu acho que vocês não vão aguentar esperar nenhum outro dia. Vai comer no mesmo dia. Que delícia. Vou experimentar aqui, hein? Nossa, gente, é bom demais da conta. Vocês têm que fazer, viu? Deixa aí pra mim nos comentários de onde você fala. Se você também vai fazer essa receita, o que você achou? Não esqueça de deixar o seu like, de se inscrever aqui no canal para sempre estar recebendo receitas deliciosas. E faça isso como essa, hein? Até o próximo vídeo.